Gente, como eu falei, é fácil. Olha a Silmara agora dirigindo a bicicleta. Só que sabemos que ela é um pouco mais lenta, por não ter tanta prática nas bicicletas quanto nós, né? Os adultos. Certo? Mas é a mesma praticidade. A gente está fazendo esse vídeo só para mostrar quão prático é andar de bike nas trilhas com a Luna ou a Lara nas costas. Eu vou demonstrar que a Lara também pode ir em uma dessas mochilas. Essa é exclusiva, mochila PET com estrutura metálica de alumínio para melhor resistência da pessoa, para poder levar com mais facilidade também. Correto? Eu vou mostrar no próximo vídeo com a Lara.